Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou passando aqui para compartilhar com vocês no livro de Oséias, capítulo 6, versículos 3, que diz assim: Conheçamos e prossigamos em conhecer ao Senhor, como a alva será a nossa saída. Ele nos virá como a chuva serôdia que rega a terra. Amém? Que prossigamos em conhecer a Deus e buscar o conhecimento que vem do alto, e Deus nos exaltará e nos abençoará. Em nome de Jesus. Que Deus dê uma semana abençoada para você e toda a sua família. Amém? Fiquem todos com Deus.